ser postada amanhã. Aqui é um pós-jogo. Vitória do Flamengo por 3-0 em cima do América Mineiro. Vamos falar aqui um pouquinho do jogo. Beleza? Vou dar aqui a minha opinião. É o seguinte, o Flamengo era para ter metido aí no mínimo uns 6-0. Não, 6-0 não. É uns 6 gols para o Flamengo fazer. Mas o Santos fez uma defesa que foi importante para o jogo, para o Flamengo atingir esse placar aí. Beleza? Meu destaque hoje, um destaque legal, vai para João Gomes. Que o Fechado tirou 2 gols feitos e jogou muita bola, desarmou muito e foi fundamental para a vitória do Flamengo, beleza? E é isso, e vamos para a Libertadores da hora semana que vem. Parceiro! Falou aí, um abraço aí para vocês aí que seguem o canal Eu Sou João Oficial e Seu Barriga Corta Oficial. Esse jogo aí é o seguinte, é que nem meu parceiro aqui, João, disse, era pra ser de 5 pra lá, certo? Só o Gabigol perdeu a vida na fase dos 3 gols, boy. 2 feitos e perdeu o pênalti, porque não é nem de perder, mas a zica tá tão grande em cima dele, tá entendendo? Que ele perdeu o pênalti hoje. Ó, eu vou dizer agora pra você, agora a diferença grande é em cima do goleiro, viu, boy? Porque o goleiro do Flamengo, se não fosse, se fosse parte de jacaré, nós tínhamos levado aí gol aí, esse cara até, o time tem até empatado, viu? Mas a diferença é grande, viu, velho? Do goleiro bom, viu? E também João Gomes, vou dar aqui meu elogio pra João Gomes, porque João Gomes, velho, não tem parede não. Cava desse aí, é por baixo, é por cima, o cara corre o campo todinho, ninguém vê esse camarada cansado, meu irmão, parando dentro de campo, tá entendendo? Hoje meu voto vai ser para João Gomes, é 10 para João Gomes hoje, 10. Nossa. Gabigol, ó, é Arrascaeta, ninguém nem se fala, que Arrascaeta deixou Gabigol na cara do gol 2 vezes que eu vi, meu irmão. E teve um pênalti que foi em cima de Arrascaeta, Gabigol perdeu também. Aliás, 3. Praticamente 3 gols pra Gabigol, Arrascaeta deu, né? Quer dizer, meu irmão, que diabo é que um homem desse quer? Porque, meu irmão, tirou ele aí no segundo tempo, o time sentiu falta de nada não. Tá entendendo? O time fez, foi mais 2. Everton Ribeiro assim que entrou no canto dele aí, se fosse ele que chutasse pro gol, tinha que perder. Everton Ribeiro vai e toca pra Arrascaeta, ó. Tá entendendo? Goleiro já batido, Arrascaeta entra, faz o segundo. Aí entra Marinho também, cortou aí, ó, deu uma limãozada aí, fez o terceiro gol. Quer dizer, o Flamengo pra ter feito uns 5 gols. Agora se tira Gabigol antes, no primeiro tempo, no segundo tempo, se ele já fica no banco, nós tínhamos feito muito mais gols. Tá entendendo? Porque eu vou usar pra você, viu? É melhor esquecer Hulk, porque não amarra nem o cadastro da chuteira de Hulk, não, viu? Nesse momento mesmo, ele esqueça Hulk. Porque Hulk não amarra nem o cadastro, não. Porque nos gols que ele perdeu, o Hulk fazia 2, viu? Eu não tenho nem dúvida, não, que Hulk fazia 2. Tá entendendo? Ah, pois, ó, Flamengo hoje ganhou. Jogou legal. Tá entendendo? A zaga, eu fiquei meio assim com a zaga. Qual é a nota da zaga? Mas aí eu tenho da coisa. Quando a gente tem um goleiro bom, a zaga, ela procura jogar bem e joga também. Porque o goleiro, ele flui muito uma zaga, tá entendendo? Você fica confiante. Você entra dentro de campo mais confiante. Aí você joga a bola, aí você nem imagina você joga a bola. Pra caramba, tá entendendo? Apoio, ó, pra Gabigol hoje eu tenho só 3, viu? 3. Porque ele fez o gol, mas também, do jeito que Pedro tocou pra ela aí, deixou ela na cara do gol, meu irmão. Você não faz aí, vou usar uma pra você, viu? Qual foi a nota de Pedro? Pelo amor de Deus. De quem? De Pedro? Sim. Rapaz, Pedro aí eu vou dar um. Vou dar 4 pra Pedro, sabe? Ah, porque. Isso é um professor bom. Não, parceiro, ele não foi essas coisas, não. Eu quero ver outra coisa. Eu quero ver lá de Rodinei. Onde? Tá! Ah, nada, eu sou um camarada que dou as notas rindo pra Rodinei, tá? Mas hoje eu vou dar uma notazinha até boa pra ele, 5. É. Vou dar 5. Léo Pereira. Léo Pereira, tá? Pronto, a zaga. Léo Pereira.
Léo Pereira. Léo Pereira hoje vai ter um 4 comigo, 4. Porque ele e o Gustavo Henrique hoje jogaram até direitinho. Não entregaram a rapadura, não. Jogaram direitinho, as pernas. A maior nota do jogo é do hoje. Rascaeta, Santos, o João Gomes. A maior nota hoje é a de João Gomes. Nem Rascaeta vai ficar com a maior nota, não. Rascaeta vai ficar com 9, viu? João Gomes vai ficar com 10. Porque também Rascaeta. A cara fez o gol, tudo bem. Deu passo aí. Legal, mas eu tô dando em cima da força de vontade, da garra de João Gomes, tá entendendo? E desarmando. Tá entendendo? Desarmando aí. Quer dizer, aí é onde eu vou dar essa nota pra João Gomes aí, tá entendendo? E ó, um abraço aí pra todos vocês que seguem o canal aí. Tá entendendo? Palmeirense, atleticano, flamenguista, corintiano, todos vocês que seguem o canal aí, de seu barriga aí, muito obrigado aí por me ter atingido aí as minhas metas, viu? E fica com Deus todo mundo aí, valeu? Tamo junto. E aí, galera, boa noite a todos aí, cara. Tá bom, né, boy? Que, meu amigo, que sofrimento, né, boy? Mas é como o pai falou, né? Ganhamos aí, 3-0. Infelizmente, Gabigol, parceiro, você perde gol demais, meu brother. É, Gabi perde gol. É, parceiro, não vai ser mais Gabigol, não. Gabi perde gol. Tá ligado? Gol. É, pô, tu é muita chance, boy, muita chance mesmo. Tá ligado? Boy, peraí, parceiro, vamos ajudar, né? Tu ganha 1,5 milhão, papai. Ajuda-nos. Outra coisa, quero parabenizar a Rascaeta. Dei muito passo pra Gabriel. Deu voto de pra Gabigol aí, devido a essa camisazinha aí que ele deu. Deu voto de Gabigol, uma coisa. Uma camisa que ele foi dar pra um menininho aqui. Parabéns, parceiro. Isso aí. Coisa muito bonita isso aí, viu, Gabriel? Parabéns por isso aí. Agora, pra me dar parabéns, você tem que jogar melhor. Vamos no jogo mesmo. E por enquanto, parceiro. Pra tu disseram que o Atlético ia arreu o inferno aqui no Maracanã. Vamos ver isso. Que parceiro. Que joguinho aí. Agora sim. Parabéns pra Rascaeta, João Gomes, Santos. Cara, que defesa, parceiro. Você é o cara, você tem que ser... O próprio goleiro aí, como é que chama? Titular. É, pô, é o goleiro titular. Você é o titular, pô. Você. Parabéns pra zaga, ainda bem segurou, né? E vamos que vamos, né? Próximo aí a gente pega. A Libertadores. Ai, porra. É. Vamos que vamos! Deu fé! Terça-feira, né? Vai dar certo, viu? Rapaz, o destaque desse moleque. Vamos levar o moleque, ó. O destaque é a Rosa. O destaque é o da Rosa. E eu dou nota 100. Eita. 100 pra uma pessoa. Ruda. O Rudinha, meu brother. Ele falou. Ele só falou, agora vai ser o gol. Apoio foi dito e fez. Mas tem feito. E o terceiro, meu irmão, falou de novo. Meu amigo. É fim de bandidar. Ei. A comemoração foi tão grande. Que o homem se machucou. Foi, viu? Na parede aqui, ó. Então eu vou falar, Pedro, vou dizer, pessoal, com todo carinho, se inscreve no canal aí, deixa o like. Pessoal, eu me machuquei aqui na hora da comemoração que eu acertei com o gol. Se inscreva no canal, deixa o like aí. Valeu, parceiro. Valeu. Ei, que está subindo. Fala. Pede Arruda. Pede Arruda. Pede Arruda.